conheci a Laurinha quando eu cheguei aqui, ela apresentava o Laura 123, né? 123 Laura aqui na televisão. A primeira gravação que eu fiz aqui, que foi em dezembro de 2020, nesse retorno, ela estava presente quando nós gravamos as mensagens de final de ano. Nós construímos uma boa amizade com a sua família, com o seu pai, uma menina, uma garota, né? Começou garota, menininha, agora está com 18 anos aí. E, infelizmente, nós ainda estamos sofrendo estas agressões dentro da internet. A mulher continua sendo agredida, violentada todos os dias dentro do nosso país. Nós não podemos tolerar esta situação. Eu vou entender agora o que foi que aconteceu. Esse assunto já foi abordado ontem aqui na emissora com a nossa Maricena no Cidade Alerta e nós vamos com exclusividade, né? Com exclusividade. Foi abordado ontem, né? Você vai acompanhar comigo agora e tomar conhecimento. Eu estou realmente revoltado com esta situação. Dói quando é, quando acontece o fato que você, de longe, né, está acompanhando de longe. Imagine quando acontece com a pessoa que está no seu convívio. Eu vou fazer o possível para manter a tranquilidade, deixar o coronel comentar, né, porque já falam que eu, né, fico gritando muito, falando muito, mas a senhora entende, eu tenho sangue aqui, ó, na minha veia. E aí, quando o sangue esquenta, minha comadre, meu compadre, eu respondo por mim, sim. E sei muito bem o que eu estou fazendo. Bota na tela. A Laura, ela foi nossa colega de TV Atalaia, é uma apresentadora muito conhecida no estado de Sergipe, faz entretenimento como ninguém. Mas, infelizmente, o sorriso dela teve que abrir espaço para uma expressão não muito feliz depois de tudo isso que aconteceu. Mas, Laura, queria que você mesma explicasse. Você publicou em suas redes sociais um posicionamento político, que é algo perfeitamente normal depois das eleições, e por conta disso você recebeu um comentário repugnante. Queria começar, inclusive, pedindo desculpa às famílias, porque eu sempre venho aqui na televisão com um sorriso, sempre trazendo alegria, mas hoje não tem como, depois do que aconteceu. Exatamente. Postei um vídeo nas minhas redes sociais me posicionando politicamente e eu tô na internet desde os 13 anos. Quem vive no meio de internet sabe que é comum comentários ofensivos, haters, mas esse comentário específico, no último vídeo que eu postei, um dos últimos, na verdade, foi demais, foi a gota d'água. Eu olhei e falei, eu não vou admitir o cara falar isso de mim, insinuar uma situação assim sobre a minha pessoa, principalmente eu, que estou todos os dias na televisão, falo para famílias, não só para crianças, para famílias, tenho maior respeito, sempre tive maior cuidado com tudo que eu posto, desde as músicas até as roupas que eu uso, então tinha como eu admitir uma coisa dessa. Nós dirigimos à delegacia e prestamos o boletim de ocorrência. Todos os fatos foram relatados, com prints, todas as provas foram juntadas, devidamente encaminhados os fatos para a Delegacia de Crimes Cibernéticos, tá? Onde vai ser apurada toda a autoria e materialidade do fato, e posteriormente, sim, depois que as autoridades tomarem conhecimento, investigarem, chamarem um delituoso, nós vamos entrar com uma ação de reparação moral na esfera civil. Porque nesse caso também é possível tanto a esfera civil como a esfera penal, que é a esfera criminal. Eu me senti revoltada. Porque, como você disse, ele questionou toda a minha história, que é a única coisa que eu tenho. Quem me conhece sabe, eu não tenho parente na televisão. Comecei com 13 anos, pelo destino, por um acaso. Então, não tenho parente que me colocou onde eu cheguei. E nem fiz nada, a não ser estudar e trabalhar muito, que é uma coisa que eu faço até hoje. Estudo, tá, gente? Estou no terceiro ano do ensino médio. Então, sempre foi assim, conciliando trabalho com escola. Sempre tive maior respeito. E eu nunca, nunca vou admitir uma coisa dessa, porque muita gente pensa assim, muitos homens pensam assim, que mulheres, principalmente pessoas públicas, jornalistas, apresentadoras, repórteres, radialistas, chegaram onde elas chegaram por ter feito algo com homens que sejam chefe delas. Muita gente fala isso. E isso é uma coisa que está na nossa cultura e tem que ser tirada. As mulheres têm o mérito delas, elas precisam ser respeitadas. Em primeiro lugar, nós temos que parabenizar a você, né, pelo talento que você é. Laura, a gente chama de Laurinha porque você começou pequenininha, né, com 13 anos, mas agora já é uma mulher com 18 anos. A sua postura, o seu comportamento, a sua atitude é isso mesmo. Nós não podemos tolerar, não é isso, coronel? De maneira nenhuma esse tipo de agressão. Infelizmente, muitos pensam que a internet é um campo livre, que o cara pode fazer o que quiser. Eu lembro que na segunda-feira o Sérgio Cossino
finalizou o programa aqui, o Balanço Geral, também falando, né, sobre um posicionamento, um comentário nas redes sociais. Nós recebemos muitos comentários, nós, todos nós. O que é que eu faço? Eu vou lá e deleto, apago, né? O Sérgio também faz isso, os apresentadores de forma geral. Nós não vamos entrar em um debate quando os questionamentos eles acontecem. Mas nesse caso aí, há sim a necessidade do questionamento. Nós temos que parabenizar você pelo posicionamento e que as autoridades possam identificar este elemento o mais rápido possível. Eu sinto muito, viu, Laurinha, e a sua família, o seu papai e a sua mamãe, você, amigo telespectador, que eu não posso colocar a cara desse miserável na tela. Eu não posso colocar, ele pode chegar na internet e fazer uma ofensa desse nível que ele fez com você. Agora, se eu chegar aqui no Tolerância Zero e colocar a cara dele aqui na internet, deste elemento, sabe o que é que vai acontecer? Amanhã terão 10 advogados, desculpe, viu, coronel, 10 advogados aqui entrando num processo contra o apresentador, contra o comentarista, contra a televisão. Infelizmente é isso que nós vivemos nesse país. Porque eu gostaria, ele não fez a ofensa, ele não questionou a sua dignidade, a sua honra. De uma menina que nós conhecemos, temos você como filha, Laura. E eu não posso, você, amigo telespectador, entende da minha revolta aqui todos os dias nesse programa. Porque nós criamos prerrogativas neste país para defender o bandido, para defender o ladrão, para defender o criminoso. Escute o que eu estou dizendo ao senhor e à senhora. As fotos dele, as imagens das redes sociais dele estavam abertas aí. Estavam, porque os advogados entraram e viram, e muitas pessoas entraram e viram. Eu gostaria, Cláudio Cidadão, de colocar a imagem dele aqui para todo o estado de Sergipe ver a ofensa que ele fez à honra e à dignidade dessa garota. Mas eu não posso fazer isso. Coronel Maurício Yunes. Cláudio, muito grave, né? Nós vivemos num país que, eu sou muito sincero quando falo isso, nós imaginamos que nós temos liberdade. Porque, primeiro, a liberdade não é... aproveitada como deveria, né? Alguns comentários como esse e outros comentários, independentemente da questão política ou o desabafo de quem quer que seja. Precisamos aprender a respeitar as pessoas. Não são comentários como esse que vão agregar algo. Então, eu acho que um princípio básico, Cláudio, de tudo isso, né, é uma palavra simples. A inveja. A inveja é a arma dos incompetentes. Então, eu encaro desta forma, pelo crescimento que essa jovem teve, por tudo que ela conquistou na sua vida, infelizmente gera inveja, gera ciumeira, toda essa situação. Mas temos que compreender que o respeito tem que estar acima de tudo. O respeito às pessoas, ao ser humano, independente, volto a dizer, independente de qualquer situação que a pessoa possa ter, temos que ter o respeito ao ser humano, Cláudio. É lamentável, né, coronel? Estamos aqui, os colegas aí estão entrando nas redes sociais. Está lá, aberta ainda. Está aberta lá no Instagram. Aberta. A cara desse miserável aí, eu não posso colocar aqui na tela. Não posso. Pode ter certeza. Aquilo que eu falei aqui, amanhã, 10 advogados estarão aí na porta da emissora para nos processar. Agora, fazer o que ele fez, pode... sabe, ele vai ser preso, vai ser chamado para audiência de custódia. De preso não, peraí, não pode nem dizer preso, né, coronel? Eu não posso nem dizer que ele foi preso. Ele vai ser detido e aí ele vai para uma audiência de custódia. O delegado não pode mostrar a cara dele, não pode, o delegado não pode mostrar. O policial não pode mostrar a cara dele. Nós temos que preservar a imagem dele. A gente tem que respirar muito, viu, compadre? Minha comadre, respirar muito para entender com quantos paus se faz uma canoa. Vamos à frente, comandante Yunes.